Olá galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui com mais um vídeo mostrando para vocês aqui uma situação que está acontecendo com esta lavadora Consul. Máquina Consul, deixa eu ver que máquina é essa. Consul Facility. Gente, é uma excelente máquina, mas ela está com uma folia de estar raspando. Na hora que você está lavando, ela fica lá na hora que está batendo, né? Bate para os dois lados, tudo bem, bate bem, torce bem. Mas na hora de lavar, se você perceber que a sua lavadora apresenta um problema desses, está batendo e quando bate faz tipo raspando alguma coisa. A lavadora está raspando. Na hora de lavar, a gente precisa mostrar para vocês o que está acontecendo. Certo, galera? Existe ajuste e existe conserto. Nesse vídeo, a gente quer tirar todas as dúvidas. Para ajudar a galera, para ajudar nossos amigos a entender, né? Tem uns que falam bonito, eu não falo muito bonito. Para ajudar meus amigos a entender o que está acontecendo e por que sua lavadora ou a lavadora que está na sua oficina, você às vezes é novo na arte, por que ela está raspando? Então eu vou mostrar neste vídeo aí embaixo, tá ok, pessoal? Galera, é o seguinte, muita gente está pedindo para mim se eu vou ainda dar curso. Gente, sim, agora sim é dar curso, porque o curso agora vai ser mais fácil, não vai precisar você pagar por mês aí o curso. Eu vou ensinar vocês a consertar máquina, lavar roupa, geladeira, freezer, centrífugas, micro-ondas, forno elétrico, aspirador, air fryer, né, panela sem óleo, aquela fritadeira sem óleo, né, panela de pressão e um monte de coisa. Vou ensinar vocês a consertar centrífuga, tudo aí, né, pessoal? Sem vocês pagar por mês para alguém, porque eu vou fazer isso para vocês sem cobrar dinheiro. Então vocês não precisam pagar curso se vocês não quiserem. Eu vou ensinar vocês na prática, tá? Da maneira mais barata e mais fácil, sem usar muitas coisas, porque tem gente que dificulta, diz que para trabalhar com refrigeração precisa manômetro, uns falam que precisa manômetro, precisa bomba de vácuo, precisa não sei mais o que, eu faço tudo isso sem bomba de vácuo. Troco o motor, coloco o gás, faço vácuo, sem bomba de vácuo. Gente, não precisa de manômetro para saber a quantidade de gás que vai. Não vai resolver manômetro se você não souber trabalhar. Você tem que aprender a trabalhar, saber fazer a coisa. Não precisa desses equipamentos. Mas se tiver que comprar, boa sorte. Compra e venda. Faça mais negócio ainda. Não estou proibindo nem dizendo que não deve usar. É bom usar se você tiver. Mas não tem necessidade no meu caso. E vou ensinar as pessoas sem manômetro, sem bomba de vácuo. Tá? Tenho aqui manômetro e tenho bomba de vácuo. Já usei há alguns tempos quando não sabia trabalhar. Depois que você aprende a trabalhar, você não precisa disso. E também não há muita necessidade. E não resolve também muita coisa. Melhor é prática do que gramática. Então, vou ensinar vocês aí de graça. A única coisa que eu estou pedindo para vocês, se inscreva nos meus canais. Entra no meu WhatsApp e manda mensagem de voz, de áudio aí, perguntando quais canais que eu quero que você se inscreva. Eu vou te mandar um link de cada um dos meus canais, um vídeo de cada um canal meu no YouTube, eu vou mandar. São 5 canais, vou mandar um vídeo de cada um. Você se inscreve no canal, tá me ajudando e eu vou te ajudar sem te cobrar dinheiro para te ensinar a consertar. Beleza? Agora eu vou entrar embaixo, nós vamos virar essa máquina aí. Não vamos entrar embaixo dela, né? Mas vamos virar essa máquina aí, pessoal. A gente vai mostrar para vocês como resolver esse negócio quando a máquina tá lavando roupa e chiando. Olha aqui, ó. Quando vira para lá, ó, um lado e para outro, tá? Quando o motor está funcionando, ela faz isso é muito ruim. A máquina fica cantando. Quando ela está cantando, sabe o que ela está fazendo? Ela está destruindo todo o sistema ali de engrenagem. As engrenagens estão sendo destruídas nessa hora que a máquina está chiando desse jeito. Então por isso ele vai ensinar passo a passo, explicar e mostrar o que é o defeito e como resolver. E como saber qual peça está estragada. Então é um negócio bem detalhado, um curso bem complicado, mas bem explicado. Porque complicado é para mim, porque eu vou estar ensinando vocês aí sem ganhar R$1 de ninguém. A única coisa que eu estou pedindo é se inscreva no meu canal, isso me ajuda, tá? Mais cedo ou mais tarde vai me ajudar. Agora eu não estou ganhando nada disso, mas mais tarde, se o canal crescer, eu posso ganhar um dinheirinho, isso vai me dar força, tá bom? Por enquanto eu vou consertando e ajudando vocês. Conserto para ganhar dinheiro e vou fazendo vídeo ajudando vocês. Um dia talvez eu receba uns trocos e a coisa melhora, né, pessoal? Então,
que eu vou fazer agora? Ajudar vocês. Depois, se vocês se inscreverem nos todos os meus canais, isso um dia vai me ajudar também. Pode divulgar meus vídeos com todo mundo. Pode compartilhar com o WhatsApp, com o Instagram, pode compartilhar com o Facebook, com os amigos de vocês. Pode compartilhar, dizer que eu estou ajudando mesmo de graça. Eu não vou cobrar nada de ninguém. Muito obrigado. Sei que alguns vão achar ruim, não vão gostar de eu ajudar de graça, né? Porque todo mundo quer dar curso, mas quer ganhar uma boa grana. E o meu curso vai ser de graça, tá, pessoal? Então qualquer coisa vocês compartilham aí, ajuda os canais, tá ok? E depois vocês perguntam no WhatsApp quais canais que eu quero que vocês se inscrevam. Aí eu vou mandar para vocês um link de cada canal, um vídeo de cada canal, vocês vão assistir o vídeo aí e vai se inscrever naquele canal, tá? Vai clicar lá onde está em inscrever-se em vermelho, se inscreve e seja mais um inscrito no canal e tá me ajudando. E eu vou estar ajudando vocês. Agora vamos para baixo da máquina para mostrar por que a máquina fica lavando, fazendo chiando, né? Raspando no caso. Então galera, estamos aí, a gente acrescentou mais chave aqui, mais ferramenta, porque vamos ter que usar mais ferramentas, porque apareceram muitas coisas aqui pra gente, que a gente sabe que vai ter que mexer em cima delas, né? Para nós resolver isso aqui tudo, vamos ter que poder mostrar para vocês claramente, senão não vai ter graça um vídeo que vocês fiquem confusos. Sua máquina então está nessa situação, lavando, cantando, esfregando engrenagem para um lado e para outro, certo? É esse o problema. Então vamos resolver nesse vídeo. Vamos resolver, vocês vão ficar entendidos, certo, galera? Vocês vão aprender tudo. E como eu expliquei para vocês, nos próximos vídeos, a partir de agora, não terá curso mais pago, é tudo grátis. Desde que vocês se inscrevam nos meus canais e compartilhem aí os meus vídeos com a galera de amigos de vocês, como WhatsApp, Facebook, Instagram. Tá? Compartilha meus vídeos aí com os amigos e pode dizer que eu estou dando curso grátis de verdade. Não vai pagar pelo curso. Desde que se inscreva nos meus canais, não precisa mais pagar curso, tá, pessoal? A gente vai ensinar. Aí eu não tenho nada contra quem dá curso e cobra, né? Porque eu também cobrava. Só que agora eu tive uma ideia que se vocês compartilhar meus vídeos com a galera e se inscrever nos meus canais aí, já vai me ajudar. Então eu vou poder tá ajudando vocês e sem cobrar, porque tem muita gente que não tem condição de pagar. Gente, muita gente começou curso comigo aqui e não conseguiu se manter, não teve dinheiro para continuar pagando, porque a pandemia judiou das pessoas. E eu achei injusto ficar cobrando. Primeiro porque tem gente que estava tirando dinheiro do auxílio emergencial para pagar curso. É o que acontece aí com os brasileiros, né? Tem gente que estava recebendo auxílio e pagando curso, escola, autoescola, tanta coisa, né? Daí eu pensei, não, eu consigo me manter aqui sem cobrar dessa galera. Então, achei por bem parar de cobrar de vocês, certo? Então agora não vou cobrar de ninguém, o curso é totalmente grátis. A única coisa que eu peço é que se inscreva nos meus canais. É no canal Minha Casa é a Estrada e no canal que está esse vídeo também, que é o Artes Detector Máquina, se inscreva mesmo. E o outro canal é o canal Cursos Grátis, que tem o nome de canal Cursos Grátis, e o outro é o canal Artes Máquinas. E daí temos o canal Tudo de Rose, que é um canal de receitas que a minha esposa que faz. Ela é salgadeira, confeiteira, mexe com receitas. Então, se vocês se inscreverem em todos os meus canais aí, um dia vai me ajudar. Agora, no momento, não dá dinheiro, né? Mas um dia pode dar. Então, se vocês todos se inscreverem, eu posso tentar levar o curso por um ano sem cobrar nada. Então, por esse ano, pelos primeiros 12 meses, eu não vou cobrar de ninguém. Se funcionar, que vocês começarem a se inscrever, muita gente se inscrever para me ajudar. Gente, estou pedindo para vocês me ajudar mesmo, que você não assista meus vídeos, não goste, ou não tem interesse em aprender, mas se inscreve, porque assim você está me ajudando a ajudar outras pessoas, tá? É difícil quem quer dar aula de graça, né? Para qualquer um, de qualquer parte do Brasil ou do mundo, né? Eu vou fazer isso, então me ajude, se inscrevam no canal, me dê uma força, que essa força que vocês estão me dando eu passo para outras pessoas. Porque quanta gente gostaria de saber consertar e se livrar de pagar, né? E como vocês sabem, eu ensino praticamente tudo, né? Tudo que tem dentro de uma casa a gente sabe consertar. Então, a gente vai ensinar e vocês estão me ajudando. Então, se inscreva no canal, mesmo que você não tenha interesse de trabalhar com máquina, mesmo que você não tenha interesse em trabalhar com nada dessas coisas que eu ensino, mas se inscreve para me ajudar, tá bom? Certo, pessoal? Se você se inscrever, você está me ajudando. Você está ajudando um cara que trabalha, que luta dia e noite. Um ex-mendigo, ex-andarilho de rua, mas que hoje estou ensinando pessoas. Então, graças a Deus por isso. Então se inscreva no canal, me dá uma força aí. Todo mundo se inscreve aí.
que um dia esse canal vai me pagar um pouco. Por enquanto o canal não me paga dinheiro. Alguns canais desse meu aí não pagam nada ainda, tá, pessoal? Então, a gente ganha muito pouco para se manter. Preciso que vocês se inscrevam. E agora eu tô mostrando aqui o kitzinho, esse kit aqui. É o tal de câmera. Tá? Esse kitzinho de peças, o chamado camis. Esse camis aqui, ó, é a peça, é o kit que se danifica e acaba fazendo a máquina fazer crrr, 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 quando tá lavando, tá? Por quê? Porque ela danifica-se aqui dentro, uma dessas peças, eu já vou mostrar, ou duas, daí ela raspa aqui em cima, ó. Aqui é a engrenagem, ó, cheia de dente, ó. Ó, esfrega aqui, ó. Só que como o motor faz raspar muito rápido, ó. Como o motor faz muito rápido, então fica aquele barulho, tipo uma cantadinha, né? Um barulho esquisito, uma cantiguinha. Quem que aguenta a máquina fazendo um barulho desse? Então agora eu vou explicar para vocês o que que é e por que que é. Gente, olha aqui. Temos esse copinho que tá aqui dentro, tá? Que é uma peça bem importante. Temos esta mola, que é uma peça super importante. Observe, ela não pode ser esticada nem encolhida, tem que ser desse tamanho para trabalhar certinho ali, ó, tá? Esse copinho aqui é um dos muito importantes. Normalmente o que gasta não é esses dentes aqui, ó. Mesmo fazendo barulho, demora para gastar. O que gasta é aqui, ó. Aqui, esse friso aqui, ó. Você consegue ver? Aqui, ó. Esse friso aqui que gasta. Fica fino de passar o dedo aqui, cortar o dedo, ó. É plástico, mas corta. Ele fica bem fininho, igual um cabelo aqui, ó. Corta a gente até. Então se isso aqui não tiver com essa largura aqui, gente, tiver fino demais, troca isso aqui. Fica tipo um derretido, porque ele afina muito. E outra peça que também danifica é essa aqui, ó. Tá? Essa também se danifica. E daí acaba acontecendo da máquina não conseguir afastar. Olha esses três ressaltos aqui, ó. Tem três ressaltinhos, três lombadinhas aqui, ó. Tá? Isso aqui tem que ser dessa altura. E depois que a máquina, que ele fica velho, essas peças, essa coisinha desgasta. E daí não faz com que ela levante o suficiente, porque ela tem que erguer isso aqui, ó. Isso aqui sobe, ó. Ó. Quando ela tá ali, pessoal, a mola empurra aqui, ó. Isso aqui desce, ó. Observe. Ou sobe, ó. Ó, desceu, né? Agora vai subir, ó. Fica mais alto, ó. Olha. Viu que isso aqui cresce pra lá, né? Ó, vai descer. Agora ela cresce, ó. Tá? É isso que acontece. Então, se essa peça estiver desgastada, esse friso aqui, ó, ele sobe, mas não o suficiente para afastar ali do lavar para centrifugar. Então, sua máquina trabalha chiando. Então, se essa peça estiver desgastada, aqui no friso, aqui, ó, troca ela. Se essa estiver ruim, troca. Qualquer coisa, se você não quiser, se você tiver de alguma outra máquina usada, você pode colocar de outra máquina, se tiver boa a peça. Perfeito, né? Ou então compra inteiro, que esse aqui é o chamado camis. Eu chamo kit de embreagem, outros chamam de camis. Se você precisar trocar inteiro, troca. Se você trocar inteiro, vai ter vantagem, colocou tudo novo. Agora, se as outras peças estão boas, aquela que já estragada você troca, as que estão boas você guarda. Serve para uma hora emendar uma outra máquina, porque às vezes tem conserto que a pessoa não quer pagar caro, quer pagar pouquinho, quer que você invista pouco também, né? E às vezes a máquina é sua, você fala, não, eu tenho uma peça aqui que tá boa, uma das que estragou, mas eu tenho uma boa. Faz uma gambiarra lá, coloca uma boa e a outra tá boa, então fica duas boas, certo? Então vocês entenderam por que a máquina fica fazendo trrr, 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 trrr? É quando essa coisa aqui gasta, tá? Esse friso desgasta e você precisa fazer um esquema aqui. Vou mostrar outra coisa que às vezes resolve também. Às vezes não tá gasto, tem um outro ajuste. Eu falei, tem trocas, consertos e ajuste. Agora vamos colocar no lugar, a mola vai primeiro, tá? Ela fica ali. Esse buraquinho aqui, ó, vai nesse eixo aqui, ó, que é o que puxa o atuador ali, ó. Tá? Agora colocamos esse buraquinho aqui nessa pecinha branca aqui. Ó, encaixado. Agora pode ver que cada dentinho desse ali que eu mostrei ali, ó, tem um buraquinho na lata, cada dentinho tem que entrar nos buraquinhos da lata. Se não entrar, não vai ficar bom, tá? Tem que fazer todas essas pontinhas que tem 4 cantinhos, 4 dentinhos ali, ó. Ó, tem que encaixar. Se não encaixar bem, também sai, tá? Então tenta encaixar bem certo isso aí. Se não encaixar, você vai entrega a máquina pro cliente, o cliente paga, vai embora, você vai embora, depois o cliente liga.
Ó, tem que ser bem encaixado, não pode sair. Ó, tá vendo? Mesmo tendo encaixado, eu puxei e saltou. Agora imagina se você não encaixar direitinho, gente. Não fica nunca, né? Imagina se eu não tivesse... Se eu não encaixasse, ó. Eu encaixei bem e já deu prova para vocês aí que é fácil de pular, tá? Então, cuida, porque às vezes esse dente aqui entorta para dentro, ó. Ó, pode ver, fica meio penso para cá, pode escapar. Então força um pouquinho para fora, só não muito, porque isso aqui quebra, tá? Não é, ó, pode forçar um pouquinho para fora esse dentinho, pra ele engatar bem, porque eu acho que ele deve não tá engatando bem, por esse motivo eu puxei e saiu. Então tá, pessoal, ó, fica cuidando, fica atento. Agora vamos colocar de novo. Encaixar certinho. Agora vou colocar ali, ó, apertar todos eles, vamos ver. Tem hora que tem que apertar um por vez. Ó, esse aqui não tá entrando. Agora encaixou. Ó, gente, agora se puxar forte, ainda arranca ele aqui. Mas bem encaixado tá. Agora, vou mostrar o que é o ajuste. Ó, essa é a polia. Vai pegar aqui, ó, esses dentinhos. Esse lado, aí, ó. Por que raspa às vezes, ó? Quando o motor está trabalhando, fica bem rápido esse barulho. Ó, aqui, ó. Ela vai assim, ó. Toma aqui, tá raspando. Só que como o motor roda rápido, então fica fino os sonzinhos. Olha aqui, ó. Muitas vezes está raspando, é porque essa porca não está ajustada a quantidade certa. Então, pode raspar. Então você vem ali e ajusta mais ou menos 1,5 volta. Primeiro deixa eu colocar no lugar que estava. Ó. Não pode apertar demais, gente. Demais não. E nem de menos, ó. Ela é normal ficar uma folguinha, tá? Ó. Essa folguinha é dentro do sistema. Se às vezes estiver raspando, ó, não está raspando nada agora, ó. Se tiver raspando, vocês vêm e ajustam, apertam um pouquinho mais, tá? Que não vai raspar por estar apertada, raspa por estar frouxa. Então você aperta um pouquinho mais. Agora coloca a correia. Gente, sempre quando for colocar a correia, para você que não tem experiência, coloca sempre na polia pequena primeiro e depois na grande, tá bom? Eu não estou ensinando técnica, estou ensinando pessoas que querem aprender, certo, galera? Então eu não quero que vocês fiquem chateados. E a gente fala, ah, o cara está ensinando uma coisa que a gente já sabe. Você sabe, mas outros não sabem. Então eu estou ensinando para quem que não sabe. Quem que acha que sabe tudo não precisa nem assistir. Beleza? Muito obrigado, um abraço. Que Deus abençoe. Feliz Natal para vocês, ó. Feliz Natal mesmo e próspero ano novo. Muita felicidade. 2 positivos, assim, ó. Tá? Que Deus abençoe, tá? De coração. Feliz Natal, principalmente aos pobres, aos carentes, aos mais necessitados. E que Deus abençoe eles. Que tem gente que tem dinheiro para jogar fora, né? Então vamos dar uma mão para os necessitados. Se você tem bastante, dá uma ajuda aí para os carentes nesse ano novo. Natal, ano novo, ajuda as crianças, compra uns doces, umas balinhas, um carrinho, um brinquedo. As crianças ficam felizes com qualquer coisinha, não é verdade? Como é bom ser criança. A criança, qualquer coisinha alegra o coraçãozinho dele. Também o coraçãozinho dele é pequenininho, né? E não entende nada. Ele fica feliz com qualquer coisa. O importante é fazer feliz, tá ok? Muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Fui.